Começa agora o 5 Horas em Notícia. Com 75 votos a favor, os corretores de seguros associados ao 5 Horas São Paulo aprovaram a previsão orçamentária para 2022 durante a Assembleia Geral Ordinária, realizada na sede da entidade no dia 29 de novembro. O relatório está disponível no portal da Transparência, com acesso exclusivo aos associados da entidade. Com o fim do ano se aproximando, a procura por viagens aumenta. E para os corretores que operam com essa modalidade, as oportunidades são evidentes. Em setembro de 2021, o seguro viagem teve o maior destaque dentro do seguro de pessoas, registrando crescimento de 277% na comparação com o mesmo mês do ano anterior. Os dados foram divulgados pela FenaPrev. Neste período do ano, também são realizadas as matrículas e rematrículas em escolas e universidades. O 5 Horas São Paulo possui parceria com diversas instituições de ensino e os associados que desejam usufruir do benefício devem solicitar a carta de desconto com antecedência para a área de suporte ao corretor. As férias coletivas do 5 Horas São Paulo irão acontecer de 20 de dezembro a 9 de janeiro. Por isso, os pedidos devem ser antecipados. Conheça as instituições parceiras na página de benefícios. No dia 24 de novembro, o deputado Lucas Virgílio protocolou o projeto de decreto legislativo número 1073 de 2021 para revogar a resolução CNSP número 429, que regulamenta as sociedades iniciadoras de serviço de seguro no âmbito do Open Insurance. Segundo o deputado, essa resolução é uma ilegalidade cometida pela SUSEP. A Escola de Negócios e Seguros, parceira do 5 Horas São Paulo, oferece o programa de fidelidade ENS+, para os corretores de seguros associados. A iniciativa trabalha com cashback da contribuição associativa, o que permite acumular pontos para garantir descontos nos cursos e ainda repassar aos amigos. Olha só como que funciona. Os associados já possuem 20% de desconto nos cursos da escola e, participando do ENS+, podem garantir mais 10%. A cada R$ 1 investido na associativa do 5 Horas São Paulo, o corretor recebe um ponto que pode ser trocado pelo desconto. Além disso, os profissionais poderão transferir seus pontos para outras pessoas. Acesse o portal e veja como utilizar o programa. E o Sindicato das Seguradoras de São Paulo está comemorando 80 anos. A entidade produziu um livro, além de um vídeo com depoimento de dirigentes que passaram pelo sindicato para mostrar as conquistas ao longo da história. O 5 Horas São Paulo parabeniza o Sindiseg São Paulo pelos anos dedicados ao desenvolvimento do mercado de seguros no estado. E as notícias completas da semana você acompanha no portal do 5 Horas São Paulo, nas redes sociais e aqui no canal do YouTube. Aproveite e inscreva-se na TV 5 Horas, ative o sininho e receba as principais atualizações sempre que colocarmos um novo vídeo no ar. Até a próxima!